Meu tempo. A gota tava exatamente no lado oposto, né, cara? Sente. É nóis, Victor. Cara, é meio-dia ainda, pô. É meio-dia, falta um minuto pra uma, pô. Tá de sacanagem? Meio-dia ainda. Diferentão é pica, diferentão é pica. Não sei se eu vou assistir o Qualify, velho. Talvez as últimas três da final. É da coach? Em março volta, velho. Até março não tô dando. Vou tá 7 jogos. Sete jogos restantes. Bom dia, Rafael. Abriu agora, né? Meio-dia. 57. O cara deu 5 na minha cara. Eu ainda tem que enfrentar o Nucão. Que isso, cara? Assim, 0 no Dobbs a gente gosta. Ainda assim, 0 em Talon, né? Sim. Qual foi? Se safou, tá? Então se safou. GP diferente então é bom? Não é ruim não, mano. Aqui eu gosto de usar peça opada, velho. Às vezes você errar rolar um GP2, pode ser quente.
tempos jogando. Nossa, Zyra. Cê é louco. Cara, um Cho'Gath 2. Pega. Engraçado, eles ganhamos Dobbs. Acho que a gente ia perder por aí. Deu 3 carry de diferentão. Já tá de show aqui. Ele tá meio mal, né? Pô, show 1, mouse a 1. 30 de gold no 6. A diferentão não funciona mais. Cara, o nosso show tá batendo, pô. Deixa ele, então. Toma do show. Perdi. É difícil ganhar de diferente antes. A gente vai começar a perder agora, eu acho.
Acho que eu não vou de. Da ascensão, não, mano. Tem três. Dois caras de Shaco, que a fight acaba em 5 segundos. Toma uma surra pra esse cara. É que eu vou rodar Time e Galho, tá ligado? Vou ter duas peças a menos que os caras. Ou você acha que não? Reviravoltas impossíveis são meio que a minha especialidade. Aí então esquece SGS, vai ser. Fiora, vai te esquecer esse GS. Aí eu botei o. Que merda. Você vai colocar alguma coisa já que ele tem sinergia? Eu coloquei algo com sinergia também. Danando. Tecido defensor. Gold pra achar Fiora, viu? Eu jogo Fiora, que ela é bro. Amarelo vai no saio. É tudo na Seraph. Ah, eu tomo socialite ia ser bom, mano. Ficou um pouco gold, na real. Tinha gold pra achar Fiora se eu não comprasse nada, tá ligado?
bateria nele, né? Opa, posso ir pra próxima? Vamos de next. Que top 1, cara. Tá deixando subir a cabeça, cara. Você tá deixando subir a cabeça. Tá emocionando. Garantiu top 4 aqui. Próximo. É magro, level 9 mesmo. Mas a gente foi com pouco gold, né? Né? Foi isso. Se tem um dia que a gente não nasceu, foi ontem, né, cara? Pode deixar que eu faça o trabalho pesado. Ele vai tirar a Fiora do Socialite? Será que ele não se perdeu um pouco? Demais, cara, rala da minha kill na Smurf, velho. Sério, não fala comigo, cara. Eu tentei, mas o Sion volta. Tem, então podia deixar o pessoal ir na fila. Que papinho, Dobson, logo na mim, daí depois você vem falar comigo. Tem que forçar Chaco na Smurf, cara. Né?
Já sei como ganhar dele. Vou pro outro lado aqui. Vou dar essa Oriana no tapete. Vou pro outro lado. Vou pro outro lado sim, vou deixar só a Oriana ali, eu acho. Vem passar pano pro Dobbs perto de mim, filho. Vem passar pano pro Dobbs perto de mim, não. Terceira final, tá, gente? Né? Beijo. 1/7. Adventure.